aí, salve, salve família. Seja bem-vindos aí, ó, todo mundo, a seletiva do Maranhão para o duelo nacional de MCs. Eu sou Carlos Over e juntamente da companhia do DJ Omar, mano GK, certo aí, o jurado da noite. E Kalil também, outro jurado aí da noite, certo, aqui do Maranhão. Vamos conduzindo a cerimônia e apresentando as batalhas de hoje, certo? Este ano, devido ao contexto da pandemia, estamos realizando todas as etapas no ambiente digital, com todas as seguranças para os MCs participantes e a equipe que geral acompanha e vibra aí com o duelo nacional pelo Brasil afora, certo? E aqui no Maranhão também, certo? Hoje a transmissão é pela Twitch, certo? Vocês estão na Twitch aí, certo? Da família de rua. É, e hoje nossa transmissão acontece por aqui. Avisa todo mundo aí, ó, nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, certo? Todo mundo aí que tá no Facebook e no Instagram já vai avisando aí, ó, que hoje a gente tá na Twitch, canal twitch.tv/família de rua. Você também pode acompanhar os canais aí, ó, do YouTube e várias redes sociais aí da Família de Rua, do Duelo Nacional e da Batalha na Praça, valeu? Que vai estar acontecendo aí hoje. A nossa meta é de 10 subs aqui na Twitch. Pô, só 10 subs, certo? Chega com nós. E ao final de cada batalha, vocês vão ter 2 minutos pela votação aí, no máximo 2 minutos pela votação de cada MC, certo? E a enquete a gente vai subir aí nos comentários, aí na transmissão ao vivo pela Twitch. Valeu, família? Queria apresentar os jurados aí, ó, que estão aqui hoje, mano Kalil. Vamos começar pelo mano Kalil, certo? Que fortalece com a batalha já tem muito tempo, mano Kalil aí desde o início aí com a batalha na praça, valeu? Salve, salve família, boa noite. Pra quem não me conhece, eu sou conhecido como Kalil. Iniciei nas batalhas em 2014, juntamente com o pessoal aí da Batalha na Deodoro. É, a Batalha na Praça também fortaleci diretamente e indiretamente nas batalhas. Batalha da Reserva. Diversas batalhas, atuei como jurado também, apresentei eventos de break. E é isso aí, galera. E é isso, mano Kalil fortalecendo aqui hoje com o duelo nacional e com a batalha na praça, certo? Agora a gente vai com o mano GKs, que vai falar um pouco da caminhada dele aí no rap, nas batalhas aqui de São Luís e do Maranhão, valeu? Salve, salve, boa noite família. Pra quem não conhece aí, sou GKs, entrei no movimento do rap em 2015, comecei na Batalha da Reserva e desde então me apaixonei pela cultura e vim batalhando em várias batalhas aí, realizei a Batalha do Coreto também e tô sempre somando com a cultura aí, sempre amei o rap e tamo junto aí, vou fazer o meu máximo aqui como jurado. E é isso, certo família? Mano GKs fortalecendo aí também com a Batalha na Praça, mano GKs e mano Kalil, que vão estar na responsa de analisar tecnicamente as batalhas que vão acontecer aqui hoje, certo? E no final de cada voto do jurado, que já vai estar acontecendo aí, certo? É, a galera aí no chat vai ter 2 minutos para estar votando aí, certo? Na Twitch. E antes de chamar a primeira batalha de hoje, de chamar os primeiros MCs, a gente vai chamar a vinheta. Eu posso chamar a vinheta aí, produção? Posso? E é isso, a gente vai chamar a vinheta e aí vai rolar o intervalozinho e daqui a pouco a gente vai chamar os MCs, certo? Então vamos lá, a vinheta. Batalha, antes da primeira batalha, certo? É, eu quero lembrar que ainda dá tempo de participar do Duelo Nacional de MCs aí de 2020. Você que tem o sonho aí de rimar na maior batalha de MCs do Brasil, é, cola no site aí, ó, www.duelonacional.com.br e se inscreva na repescagem. Ainda tá rolando a repescagem, certo, rapaziada? Até a meia-noite do dia 26 de outubro. No dia 26 de outubro acaba as inscrições aí da repescagem. Então você ainda pode ir lá no duelonacional.com.br
e conseguir aí sua vaga e batalhar no maior duelo de MCs do Brasil. E é isso, DJ Omar. Vamos lá, vamos de sorteio, certo? Vamos chamar os primeiros MCs, a primeira batalha da noite. Muito obrigado aí todo mundo que tá na Twitch aí acompanhando o Duelo Nacional de MCs, certo? É, a gente já vai aqui sortear quem vão ser os primeiros dois MCs aí a batalhar. Vamos lá, mano, Kalil, escolha aí. Nosso primeiro MC da noite. DJ Omar, escolhe um MC também aí da noite, valeu? Chamar? Beleza. Então é isso, vou chamar o VTzinho rapidinho enquanto a gente faz a votação aqui. Valeu, família? Rapidão. E é isso, família, voltamos aí com a transmissão na Twitch, certo? Os probleminha técnico, mas acontece. E a gente já tá voltando aqui com o sorteio dos MCs, certo? Os primeiros MCs a batalhar aqui na noite, valeu? Vamos lá, mano, Kalil. Maverick. DJ Omar. Égua. Maverick e Ezek. Primeira batalha da noite, certo? Primeira batalha da noite, Maverick e Ezek que vão disputar, certo? Mano Maverick, mano Ezek, que estão colando aqui, certo? Com todas as precauções, família, aqui com álcool em gel, com máscara, mantendo o distanciamento social, sempre respeitando aí as orientações da OMS, certo? Mano Ezek no palco e mano Maverick. Boa noite, mano. Boa noite, Ezek. Boa noite pra geral aí. Tamo junto, família. Salve, salve, rapaziada. Mano Ezek aqui desse lado, certo? E mano Maverick aqui do meu outro lado. Vamos de pau ímpar, hein, poupar aí pra ver quem começa. DJ Omar, já coloca o beat aí. Quem começa? Mano Ezek. Mano Ezek começa a 45 segundos, certo? Galera, já vai acompanhando aí na Twitch, 45 segundos pra Mano Ezek. Vamos lá, DJ. Aí, rapaziada. Aí, rapaziada. Se tu ama... não tem vibe, não tem vibe. Ei, ei, vai. Ei. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip. Ei, Ezek tá rimando hoje, né, na praça. Mas sabe que pra você já embaça. Pois fazendo rima eu tenho raça. Você é o Maverick, bigarista, não ganha nem contrapassa. Aí, não é corrida maluca, Ezek te machuca. Mas sabe que esse cara aqui nunca é cabreiro. Por isso que eu rimo o tempo inteiro. Olhei sua camisa, mas esse galo não canta no terreiro onde eu piso. Isso você não pega, por isso eu faço minha rima que é na poesia. Sabe que eu sou cria, camisa do galo, hoje a sua missa do sétimo galo vira do sétimo dia. Aí, você não vai pegar dessa fita que eu já tô fazendo. Por isso, sabe, mano, que é sem chore. É que na batalha cê tá com a camisa do galo. Meu flow é técnico, chame Jorge Sampaoli. Aí, isso que é rima, pois eu sou perito. Sabe que você arruma conflito. Na verdade, eu sou original, nunca te mito. Você é o galo, contra mim não vai ter o eu acredito. Hey, hey. Vamos lá, Maverick. 45 segundos. Yeah, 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 yeah.
ó que falou, besteira. Meu mano, não é brincadeira. Eu chego no freestyle, mano, sabe que eu sei. Tu falou que é de trapaça, esses caras não disfarçam. Na corrida da rima, cê sabe que eu te trapacei. E aí, meu mano, tu falou aqui que eu vou te amassar, meu parceiro, que é só na rima. Falou que faz fumaça, tu falou que só embaça. Na madruga dessa porra é a gente que faz neblina. Então, não sabe, mano, que eu vou chegando, batendo nesse cara que não passa de um menino. Falou que eu não canto de galo, esse terreiro é abençoado. Pra cantar de galo, eu tô no sapatinho. Então, você não pega, sabe, meu parceiro, tu não passa e eu não minto. Olha, esse cara quer falar que eu não vou cantar de galo, mas a minha história é linda, deixa aqui, eu mesmo pinto. Então, carai, chega que eu tô brincando. Então, isso não é brincadeirinha, esse cara até falou que vai passar de mim. E aí, cuzão, já sabe, contou o corvo no cu da galinha. Ó como é que eu volto, ó como é que eu volto. Uou, uou, uou. Maverick vrum vrum. Ok, esse cara quer batalhar comigo, mas desses MC fraco, mano, já eu vou ter dó. Faz cedo que eu chego na camisa. Tu olhou desde sempre, vem tá decorada melhor. Caralho, tu tá fraco, mano, sabe, eu te amasso. Que eu chego no freestyle, meu mano, você sabe, eu tô brincando, mano, em cima da batida. Tu falou de galo, hoje é você que vira comida. Então, calma que eu te amasso só no beat. Ezek, tu é fraco, hoje aqui pra ti não dá. Tá vendo uma parada que eu explico no improvisado? Tu não passa dessa fase, pois tu não tá preparado. E aí, você sabe que eu chego nessa onda. Então, meu parceiro, sabe, mano, esse é o Relique. Esse cara é pitbull, batalha em São Luís. Mas quando chega no racional, não passa de um pit. E aí, você sabe, eu vou brincando com esse cara. Então, meu parceiro, mano, não é improvisação. Olha, esse cara aqui é fraco, ele é gatinho. E hoje tá na minha selva, tu caiu com o Rei Leão. Yeah, yeah. Aquelas fitas, tudo que vai, volta, tudo que vai, volta, tudo que vai, volta, tudo que vai, volta. Aí. Mas você falou de decorada, geral sabe que infelizmente pra mim aqui você é um bosta. Você que botou essa camisa, ah, assim vão puxar um ataque e eu vou ter uma resposta. Aí, por isso que pra você ficar complicado, melhor você ficar calado, você tá fudido. Você falou que eu não tô preparado, Deus não escolhe os capacitados, capacita os escolhidos. Aí, isso que é rima que eu tô fazendo agora, por isso geral já sabe que você é louco. Falou que é Zé que vai virar comida, só que isso é a cadeia alimentar. Cê se fudeu que tô no topo, então vou comer esses caras na porrada e na rima. Sabe que você nunca que vai ter doutrina, até porque você é moleque. Quer falar de galo antes do galo cantar, eu sei que você nega o rap. Aí, porque você é homem de pequena fé, aqui na batalha você só vem dar migué. Cê fala de corrida, minha rima é de 1000 volts. Isso aqui não é 100 metros, eu sou o próprio Usain Bolt. E é isso, família, certo? Batalha nervosa, primeira batalha da noite. Mano, é Zeke e mano, Maverick. Aí, produção, a gente vai pro intervalo agora, certo? A gente vai pra votação. É, 1 minuto, 2 minutos no máximo aí pra vocês fazerem a votação, certo? 1 minuto, né? 1 minuto de votação pra galera aí. E aí vocês vão voltando e daqui a pouco a gente volta. Já? E é isso, voltando aqui com a votação do público, o mano Ezek levou, certo? O mano Ezek foi a votação de vocês aí pela Twitch. E agora a gente vai com a votação dos jurados. É, no 3, 2, 1, os jurados vão apontar aí e dizer pra quem que foi essa primeira batalha, valeu? 3, 2, 1, GKs e Kalil. Então foi 2-1, votação do público, mano Ezek, um voto do mano GK, certo? Um voto do mano K
Kalil e um voto pro mano Maverick. É, o público e Kalil em Ezek, e ele votou pro terceiro round, certo? É isso. Mano, Ezek levou essa primeira batalha, certo? Muito obrigado, geral aí que votou. Vamos pra votação aqui da segunda batalha aqui pro sorteio. Mano, GKs. Escolhe um MC. E DJ Omar, escolhe outro. Muito obrigado aí, mano, Maverick. Valeu, Maverick. Obrigado, mano. Valeu, mano, Ezek e todos os MCs aí que estão presentes. Valeu. MC Santos é o primeiro selecionado aí para a segunda batalha. E Cibele. Santos e Cibele, segunda batalha da noite, primeira fase, certo? Segunda batalha da noite, Cibele e MC Santos. Cibele e MC Santos é a segunda batalha da noite. Obrigado aí nossos parceiros, certo? Realização aí, ó, família de rua. Muito obrigado aí mais uma vez aí por confiar no trabalho da Batalha na Praça aí pro Nacional, valeu? Obrigado. Alô Tatu, Fanzine, JK Mesquita e a produção da Batalha na Praça, valeu mesmo. E eu queria agradecer aí, ó, Larica da Ilha e Pano de Mesa por fortalecer aí com a Batalha na Praça. Muito obrigado aí mesmo, de coração, todo mundo que soma e todo mundo que trabalha pelos MCs aí pelo Brasil todo, pelas batalhas, valeu? Segunda batalha da noite, Cibele e MC Santos, pau ímpar, ímpar, pai, pra ver quem vai começar e quem vai levar essa vaga, certo? Na segunda fase aí da batalha de hoje. Cibele começa, 45 segundos, DJ Omar, selecionando aquele beat pesadão, agradecendo já todo mundo aí, ó, que tá na Twitch, ó, que tá na Twitch, que tá avisado, muito obrigado. Então vamos lá, 45 segundos, Cibele. Mas é que eu amo essa cultura e mantenho minha conduta. Tu tem que entender, meu mano, que eu já chego aqui pra debater. É porque nessa batalha pega... Quem vai morrer ou matar, mas quem morre hoje é você, meu mano. Eu te mostro que hoje eu trago essência. Trago no meu flow, meu mano, tudo do que eu tenho de referência. Mas é que já mantém a sete, meu mano. Eu trouxe comigo também a PP e a Salete, porra. Tô duas vezes mais pesada. Tem que entender, meu mano, que aqui eu tô muito qualificada. Eu luto pelos meus iguais, na minha frente o MC, mas depois sobra só os restos mortais. Eu quero ver quem passa, meu mano. Tu sabe que eu trago métrica, flow e também levada. Mas, meu mano, vai ter que entender que nessa tá, meu mano, eu vou. E hoje tu vai morrer, mas eu vou rimando e é sem pena. Tu sabe, meu mano, que nessa fita eu já causo teu problema. Te mostro que essa é a rinha. Pode chamar Valente, só me chame aqui de Maria Bonita. Então vamos lá. MC Santos, 45 segundos. Se você ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Hip hop. Se você ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop.
Reaper, beleza, vai me matar no RAP. Muitos vêm pra matar, poucos para viver. Até porque chego nessa batida e eu não sou nenhum moleque. Me mata, mas a minha vida aqui em cima é o rap. E aí, isso aqui é um ataque. Te mato em português porque não preciso mudar o meu sotaque. Cabelo cacheado, tipo Taylor Swift. Mas é uma pena, não encaixou em cima do beat. E aí, isso aqui é zangado demais. Porque eu faço esse rap, é a reprodução na batida que eu faço. Essa é minha emoção. Bato na caixa, teu cérebro dentro de um caixão. E aí, o aliado falou de qualidade, mas nessa batalha agora eu tô pesado. Faço com que teu ouvido aqui estoure. Ela é a Cibele, quer ganhar? Cibole. E aí, meu mano, você tá sabendo que nessa batida vamos fazendo freestyle, tamo, pode pá. Aí, meu mano, olha só, eu sou um gênio. É muito gás na minha alma, não perco ar nem com Covid-19. Ok. Aí, sangue em família, estadual, mano. Beleza, só que eu tô na disciplina. Agora eu tô atacar que eu vim te ensinar aqui fazer rima. Até porque você não tem um coeficiente. Eu travo tua cara, foi travar, travo a mente. E aê, a rima aqui é língua. Santos é um dicionário, mano. Pra você eu sou um trava-língua. Até porque meu mano pode pá. Indecifrável pra tua mente, tipo um quadro de Basquiat. Mano, esse é o ataque. Mas tá no Marte, olha só que eu mato os infeliz. É porque eu não sou mal, hoje eu sou raiz. Você é mal com M, eu sou mal com X. E aí, segurou? A rima é de tabela. Matando esses MC, pose de Nutella. Aqui no palco, mano, eu tô com meu microfone. Me identifico, você é mulher ou apenas homem. Mas tá ligado, essa é prepotência. Olha só, parceiro, como o rap sempre vai colar na mente. Até porque aqui é presidente. É liberdade oculta, parceiro, só com o poder do meu vidente. Direito de resposta, MC Cibele, certo? Mas tu falou até de tridente. Hoje eu te mostro, meu mano, que essa tua zima é de caderno. Tu quer falar de tridente pra mim, logo pra mim, meu mano. Que logo com eu que sou a dona do inferno. Mas cê tem que entender, falou de gênio. Eu te mostro, mano, como eu te mato aqui nessa levada. Tu falou de gênio, eu tô empurrando a lâmpada. E tô vendo, meu mano, que daqui já não sai nada. Poxa, cê quer levada, quem é a levada. Cê sabe, meu mano, como eu te mato nessa rinha. Tu falou que vai me matar, mas o meu freestyle é igual uma alma, meu mano. Ela é infinita, mano, ele não acaba não. Hoje eu te mostro como é que eu te mato aqui na construção. Te mostro e vou até debater. Rima de Clara Lima, mano, com essência de negra re. Mas cê quer falar até de essência. Te mostro, meu mano, como aqui cê não vai passar. Mas nessa vida aqui não vai constar. Minha missão é tá aqui hoje e outras minas eu poder vir inspirar. Uou! É isso, família. Vocês agora vão ter o direito de votar, certo? Aí um minuto para a votação da galera na Twitch, votação do público. E a gente vai com o VTzinho aí, certo? E é isso, família. O voto de vocês, certo, aí na Twitch, foi que a gente faça o terceiro round, certo? Terceiro round, o voto do público. A gente vai com o voto dos jurados agora, mano GKs. Mano Kalil. Terceiro round, certo? Voto do público, terceiro round dos jurados, certo? Então vamos lá. Quem terminou começa, certo? Vamos dar essa serventia aí da casa. Quem terminou começa. Então vamos lá, MC Santos começa. Dois versinhos pra cada. Só o distanciamento aqui. Bem aqui, mano. Aí. Daí pra trás tá suave. É. Ok. My Jack, what you? Yeah. Lagadão, filho. Tá aí, irmão.
Terceiro round nessa caça, esse é o desacato. Mas faço do palco um teatro e te mato no segundo ato. E aí sacou? Esse rap é em câmera lenta. Te mato, hoje ataque é na tua massa cinzenta. E aê, você não me irrita. E a massa cinzenta eu fico sem voz, mas essa massa grita. Porque eu faço isso aqui, rimo é Oliver Gun. É a massa grita, cê é a praga igual da massa clã. E aê, amasso na favela, rima que bata, mano. Eu faço desse jeito, é tipo ataque. Porque quando o Santos tá na rima, cê sabe que eu faço tipo tupã e cê só sente o baque. E aê, rap é sem mulinete, sente o baque. Hoje seu cérebro vai virar o meu compã. Que te faço desse jeito, no rap eu sou astuto. Vira banquete, mas cê tem muito pouco conteúdo. O beat fica mudo, a minha voz já canta. E agora pra você é tipo tela branca. Te mato na batida, isso é minha vida. Nessa batalha cê perde, pode crer que eu sou Nikita. Falo até de banquete, hoje eu te mostro, meu mano, como eu chego aqui em verso e prosa. É porque aqui tu é minha caça, a caça tá fugindo. Tu pode crer que fica mais apetitosa. Eu chego e te mostro, meu mano, como tu sabe que Cibele hoje aqui é teu problema. É claro que eu tô acostumada, meu mano, em ver leões e vermes no mesmo ecossistema. Mas hoje eu te mostro, hoje eu te mato, porque tu sabe que meu verso aqui não é à toa. Tu pode crer que hoje tu vai morrer, meu mano, porque hoje a savana aqui é da leoa. Mas é que eu te mato no esculacho, porque tu falou, mano, nessa fita aqui é intuitivo. Tu falou que ia ser o teu banquete, mas engraçado aqui tu é só o meu aperitivo. Meu mano, tu não dá nada, tu sabe que hoje eu que chego te mato nessa levada. Mas tu falou que eu não aguento baque, aí meu mano, só quando tu formular melhor um ataque. Porra, então toma essa. Yeah, yeah, uau, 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 uau. Calma, se diz MC, e hoje eu sou perverso. Primeiramente, terceiro round, pra quem não conta nem os versos. E aê, mano, eu sou versátil, na batalha eu bato, mano, porque eu sou mais prático. Sabe, meu mano, que agora eu sou eficaz, eu sou prático, você quer me ganhar, prática mais. Eu faço isso aqui, meu mano, olha só, isso que é rima, comparando os níveis, o meu polegadas acima. Ah, prática mais já nessa rinha, meu mano, tu tem que entender, eu não pratico, a rua ensina, é porque eu te falo, é sem caô. Quem nasceu pra ser aluno na fita não vai ser professor, então vê se tu senta aí à frente. Tu pode crer, meu mano, que meu verso aqui é mais consciente. É porque tu tem que entender na frente, o que tu tem de flow eu tenho de ideia na mente. É isso, MC Cibele e MC Santos, certo? Segunda batalha da noite aí, primeira fase. É, a gente vai com a votação do público, é isso? Votação do público, daqui a pouco a gente volta com o resultado e a votação dos jurados, valeu? Jurados aí, Kalil e GKs, e a votação do público. É isso. E voltamos, certo? Voltamos aí com o resultado aí da votação da galera aí da internet, aí da Twitch. E a votação de vocês foi Cibele, certo? Agora a gente vai com a votação dos jurados, Mano GKs e Mano Kalil. 3, 2, 1. 2 a 1, voto popular aí para Cibele. E voto do Mano GKs, Cibele. Voto do Mano Kalil, Mano Santos. Valeu, Mano Santos. Obrigado, Cibele. E a gente vai pro sorteio aqui da terceira batalha, certo? Da primeira fase. Muito obrigado aí, galera, que tá votando aí nas redes sociais, certo? Valeu mesmo. E essa é a seletiva do Maranhão. A gente está realizando nossa transmissão pela Twitch. Segue a gente aí nas redes sociais, certo? Segue a gente aqui também pela Twitch. E você também pode assinar o canal, certo? O canal aí da Família de Rua, na Twitch. Se assina aí, dá um sub aí pra ajudar a gente a manter essa parada aí do Duelo Nacional, certo? A manter aí essa essência do hip hop, do rap vivo aí, dos freestyle de rua, valeu? Então assina aí, ó, nosso canal na Twitch. E você também pode... A nossa meta de hoje aí é 10 subs, pô, 10 subs...
Se inscreve aí e dá 10 subs aí pra manter firme aí nosso trabalho aí pelo Brasil todo, o trabalho da família de rua, certo? Pra manter aí o duelo nacional sempre em atividade, mesmo com o tempo de pandemia, a gente tem que resistir, certo? Resistência sempre. E dá um salve aí em todo mundo, certo? Obrigado a todo mundo aí que tá nas redes sociais, que tá votando, que tá compartilhando. Muito obrigado. E queria também agradecer os nossos parceiros. Muito obrigado aí, ó, Alau Tatu. Muito obrigado, fãzinho aí, pelo espaço. JK Mesquita, sempre aí fortalecendo com a batalha na praça. Muito obrigado aí, JK. Obrigado aí também, ó, Larica da Ilha e Pano de Mesa, certo? Que tá mesmo somando aí com a batalha na praça aqui hoje. Muito obrigado aí, ó, Larica da Ilha e Pano de Mesa. Valeu aí por estar fortalecendo com a batalha na praça. E família de rua, valeu aí pela confiança aí no nosso trabalho aqui da Batalha na Praça no Maranhão, valeu? E agradecer os jurados, certo? Agradecer os jurados aí, ó, Calil, GKs e DJ Omar. Vamos pra próxima. E agora quem escolhe é Mano Calil de novo. Calil e DJ Omar. Valeu, valeu, família. Se inscreve no canal, galera. Não esquece, se inscreve no canal. Nossa meta de hoje aí, ó, 10 subs, certo? 10 subs é rapidinho, pô. Fala aí, DJ. MC Égua, Cadete. Já sabe que é uma batalha nervosa. DJ Omar, Égua. Takezo e Cadete. Terceira batalha, batalha nervosíssima. E a galera aí, ó, fica aí, galera. Fica aí pra votar que essa agora vai ser pesadelo. Cadete e Takezo. Terceira batalha da noite. Ei, ei. Cadete e Takezo. Salve, salve, Cadete. Salve, salve, Takezo. Mano, Takezo. Cadete, fazia tempo que eu não olhava. Tamo junto. Vamos lá, vamos lá. Pau ímpar, empopar, né? Como de costume. Takezo começa. 45 segundos pra cada, certo? E é isso, vamos lá, DJ Omar. Batalha nervosíssima. Salve, salve, tropa. Ei, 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 tranquilidade. Ei, ei, ei. Hoje eu vim bater nesse borsal. Mó satisfação, tá voltando pro estadual. Mas hoje eu faço dia de limpeza. Eu não sou caçador, mas esse cara hoje vai ser minha primeira presa. E você vai morrer, entende, cê tá com medo. Amigo sabe que o Takezo tem um conceito. Eu vou te bater novamente, cê acha que isso é brincadeira. Por isso te faço de brinquedo, brinquedo de derrota. Cê vai virar idiota, pois quando você abre a boca, só é marmota. Hoje cê vai apanhar de novo, na moral, pois nem tem mérito próprio de estar no estadual. Eu vou te ganhar novamente, sabe, mano, que você é um MC que é prepotente. Amigo, você não ganha nem no pretérito. Pra estar no estadual, você teria que ter mérito. Nem é pra jogar na cara, mas você vai sentir o baque. Esqueceu que esse round é de ataque? Pode crer. Ei, ei, ei. Ei, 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 satisfação total, pá, pá. Ah, cê vem dizer que o Cadete nessa cena não poderia ter mérito. Só que nessa rima tu não tem sabedoria. Tem um mérito de rimar em qualquer lugar de São Luís. Já que eu sou o Cadete, mano, rei de toda a ideologia. Por isso quando eu rimo trago a sabedoria. Falou que eu sou tua presa pra poder falar. Só que na batalha teu corpo morto eu sou o decompositor. Mostrando pra você o que é uma cadeia alimentar. Vim pra argumentar, não é questão de ser presa. Pois no fim das contas, mano, para que tá feio. Porque eu vim reviver o filme do Predador, o Mike Excalibur, que eu vou te partir aqui no meio. Minha rima que cedeio, tá ligado? Esse cara, mano, é muito fraco. Mano, eu tenho dom. Falar que é brinquedo, eu sou brinquedo assassino. Por isso eu trago a Glock pra fular teu boletom.
tá ligado? Yo. Eu já até percebi que no primeiro round trouxe as decoradas. Por isso nessa rima o freestyle falando blefe. Cê vai dizer o que? Que era pra mim ser jurado e não era pra tá aqui. Quem era pra rima era Salete. Mano, isso causa estresse, você só sai daqui. Por isso nessa rima você é só um ser que sonha. Se o assunto é mérito, eu falo da tua história. Que só foi pro BH fazer uma aranhão passar vergonha. Fraco, por isso eu faço verso. Nessa batalha eu acho que esse cara tá à toa. Vou chutar a tua bunda de volta lá pra Imperatriz. Vou pisar a tua cara e ainda tirar a tua coroa. Fraco, mano, ele pensa mesmo que ganha. Essa aqui é a rima, por isso tu é só um Zé. Não adianta nada você ter o cabelo grande. Se você não é Sansão, não rima contando com a fé. E vamos, direito de resposta. Direito de resposta. Takezo, 45 segundos. Na moral, esse cara é muito burro. Você é um comédia que hoje eu dou murro. Cê é mó vacilão, até me chamou de Sansão. O cabelo eu também tenho, mas você é as colunas que eu derrubo. Aí cê é muito fraco, não, cê não vai ganhar. Cê traz a Glock, traz a Glock, é a hora de tu vazar. Aí cê vai perder na poesia. Cê não tem Excalibur, pois pra ter ela tem que ter soberania. Aí cê vai perder, comédia cê manda mal. Porque hoje tá apagando de vacilão. O estadual você perdeu na votação. Você só tá aqui porque amigo da organização. Na moral, entende, cê é infeliz. Se fosse por mérito, era prata, alguém de Imperatriz. E tu falando de mérito, esse é pretérito. Amigo, cê tem defeito, teu é imperfeito. Aí, entende, sem caô, realmente você só tá aqui porque a Salete não participou. E é isso, votação do público, certo? A gente vai de votação do público e daqui a pouco a gente volta com o resultado e a votação dos jurados. Valeu? Tamo de volta ao vivo aí na Twitch, galera. Vamos lá, Takezo e Cadete. Takezo e Cadete, a galera aí, ó, que tá aí na Twitch, definiu que vai pro terceiro round, certo? Essa é a votação da galera aí da Twitch. Agora a gente vai com a votação dos jurados, GKs e Kalil. 3, 2, 1. Terceiro round geral, certo? Unânime. E é isso. Quem terminou, começa. Vamos lá, 45 não, 4422 daquele modelo, e é isso, bate e volta. Mata ele. Pô, só faltou vocês aqui, hein, pra fazer muito barulho, valeu, rapaziada. É o jurado, vou bater nesse aliado, que no verso dele só pagou de retardado. Pro Nacional, o Takezo foi qualificado. Eu ganhei com mérito e você foi por ser ajudado, então busca ajuda. Irmão, tá ligado, mano, que você vai levar um murro. Cê tá ligado, mano, que pra tu não resta. Falou do meu cabelo, isso é juba, respeita a selva. Não é questão, mano, de respeitar a selva. Por isso, nessa rima eu falo do que eu sinto. Se o assunto é selva, tô igualzinho uma savana. Eu sou meteoro que faz o dinossauro ser extinto. Fraco, mano, ele pensa mesmo que ganha. Se o assunto é mérito, é saque habilidade. Me diz qual é o mérito, mano, que você tem. Sai pra fora e fazer a gente perder na primeira fase. Sai pra fora e cê cai. O mérito que eu tenho e você que nem sai. Aí cê tá ligado que essa é a felicidade. Pelo menos eu ganho e tu perde na tua cidade. É questão de perder na minha cidade. Esse cara é muito fraco, por isso cê que perde a vida. Retomando agora o que aconteceu ano passado. Me diz quem foi o maranhense que chegou na final da Liga Nordestina e não ganhou.
É a mesma coisa, entende meu mano que eu vou te dar aula aqui nessa lousa. Entende que rimar é meu ofício, realmente é melhor mandar a salete, com ela era mais difícil. Ah, vai falar de salete que era difícil, por isso nessa rima contra mim você nem pode. Representar salete, represento todas as minas, sindicâmbio que deu início a essa cultura hip hop. E é isso, votação de novo, aí a gente vai com a votação de vocês, certo, aí na Twitch. E daqui a pouco a gente volta aí com o jurado. E é isso, tamo de volta. E a votação de... do público deu o Mano Cadete, certo? Vocês escolheram o Mano Cadete aí pela votação aí da Twitch, valeu? E agora a gente vai com a votação dos jurados em 3, 2, 1. Cadete, Cadete, unânime Cadete, certo? Pela votação do público e pela votação dos jurados. Valeu, Cadete. Ah, é o álcool, pô. E é isso, com as mãos limpas a gente vai para a quarta batalha da noite. Quarta batalha da noite, Iori. É vocês mesmo, pô. Iori Boica. Como é que vocês já sabiam disso, mano? Iori Boica. Pau ímpar, ímpar, pra ver quem começa, certo? Pra gente dar... Pra gente fechar a primeira fase aí de hoje. Quem começa? Boica? Boica. Boica começa a 45 segundos, certo? E vamos lá, DJ Omar. Yeah. Ei, ei, ei. Nosso amor pela cultura pra suprir seja o bastante o que vocês querem ver. Que nosso amor pela cultura pra suprir seja o bastante o que vocês querem ver. Então tá bom, Boica tá rimando na meu mano, por isso que na batalha você não tem dom. E no fim da conta você tá ligado que eu tenho essência de MC Long, pois você não vai ver. Por isso que ele é mó ruim. Não é Iori, é Iorigami. Vai ter que se desdobrar pra tentar ganhar de mim. Porque você não sabe fazer isso, mano. Na batalha você tá muito avulso. Não é Iorigami, é Iorigami Bear. Porque você tem postura de urso, você não entende. Mano, sabe que você não compreende. Na batalha vou ficar caminhando com a morte. Eu sou tipo o Billy Mandy. Pois você não entende, né, meu mano? Por isso que na batalha minha rima é sorrateira. Não é Iori, eu tô junto com Origins. Porque eu marco a cidade inteira, coisa que você não pega, mano. Hein, você nunca tá rimando. Pois na batalha você tá ligado, né, meu mano? Que o Boica tá matando. É tipo isso, mano. Você sabe que na batalha eu vou ultrapassar. Minha rima pra te matar, ela já vai até bastar. Porque você não entende, meu mano, por isso que você sempre tomba. Eu falei de grafite, na parede é bombe, mas minha rima é que sempre bomba. Ei, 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 ei. Aham, aham. Uou, uou, uou. Passa energia, família, só quem tá presente. Vem, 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 vem. Mas se vocês amam essa cultura de pra ver improvisação, grita ele. Ele, que vocês amam essa cultura de fazer improvisação, grita ele, ele. Aí, eu nem tava entendendo a tua resposta, tu sabe que aqui cê é suicida. Por isso que eu vou te matando agora, somente encaixaram na batida. Ele falou até de dobradura, mas sabe que cê tá no limite. Eu sou dono do fã incorporado, eu não sou domado, porque eu sei fazer dobra aqui nesse beat. Ei, sabe que aqui você infelizmente não demonstrou os seus ideais. Você tentou fazer dobra no beat, pena que infelizmente não foi capaz. Falou de Iori Agami, pena que não reclame meu aliado. Eu tô te matando, pega o fogo pro puro, porque nessa base incorporado é papo de incorporação, sabe que minha ideologia é mais precisa. Pena que você tá com falta de sorte, porque minha punch você não exorciza. Ei, presta
logo atenção. Ele falou de estar na cidade. Vou fazendo um ataque muito bem pesado agora, demonstrando minha habilidade. Na cidade inteira você apanhou pra mim. Meu freestyle aqui é muito mais potente. Já vou adiantando que eu tô argumentando, pois nessa batalha não é diferente. Yeah, yeah. Já vou calmo agora nesse consiste. Vou te ensinando como é que se encaixa adequadamente nesse beat. Ele tinha falado de urso agora no round de A e tá ataque. Pois eu vou fazendo isso aqui, mostrando até meu destaque. Pena que você não tem sorte, falou de urso, vai ficar cabisbaixo. Já que eu tô o mic na mão, essa é minha convicção. Só que quando me enfrentar, cuidado com um abraço. Ah, botando agora em pauta, tu sabe que aqui eu já sou ligeiro. Tô enfrentando o boy que eu me lembrei que eu espanquei ele o ano inteiro. Também lembrei de uma vez que eu fui até injustiçado por esse retardado. Pois é moleque, pois pra ganhar do Ior MC, ele tava usando as rimas de Ezequiel. Ei, era sempre a mesma parada, pois aqui eu não tô à toa com as rimas de Ezequiel. Não tem nem vergonha e tava achando que a punch era boa. Ou, você tá muito à toa, sabe que agora, meu mano, eu não me queixo. Pois, você pode tentar ir para por um nacional. Pena que isso eu não deixo, claro que eu não deixo. Sinceramente, ser proposital, porque eu não respeito o MC, que quando pega no mic não consegue ser original. Isso que é ataque, isso que é qualidade. Sabe que agora, meu mano, do Capamonha, fica com a cabeça baixa mesmo, porque pra esconder eu tô a tamanha vergonha. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Não, não. Não, não. Não, não. Ele quer falar até de urso, mano, por isso não tenho potencial. Então é tipo urso sem curso, porque eu te tiro do nacional. Você perdeu o seu curso, na batalha você tá expulso. No fim das contas ele tá rimando, mas sempre manda um rap avulso. Não é urso, né, meu mano, por isso que agora é precário. Porque eu sou Mogli, o menino lobo, mas na batalha é lobo solitário. Hein, você não tá pegando na batalha, né, meu mano, você tá apanhando. E você aponta pro Zeke, e do Ezek você tá falando. Mano, como que você vai falar que me ganhou no ano inteiro? Por isso que na batalha eu sou bruxo, viu? Meu rap é tão original que já tão me chamando de Ronaldinho Gaúcho. Sabe por que Ronaldinho Gaúcho? Porque na batalha não aguenta. Porque eu sou 100% original e no fim das contas eu sou tipo o Total 90. Mas você vai perder, mano, por isso que na batalha você se despede. Fala que eu usei a rima da Ezek, você copiando o flow de Zed. Por isso que você perde, na batalha você é arrogante. Você fica sem follow, que eu copiou tanto Zed que eu acho que tá com flow fumante. E é isso. A gente vai com a votação de vocês aí na Twitch. Daqui a pouco a gente volta com o resultado e a votação aí do jurado. Valeu. Então vamos lá, voltamos, certo? E vocês aí na Twitch escolheram aí o terceiro round, certo? Terceiro round aí, voto popular, voto do público. Agora a gente vai com o voto aí dos jurados. Em 3, 2, 1. Terceiro round, certo? E é isso, quem terminou começa, não, quem terminou começa, bate e volta. 4-4-2-2, daquele modelo. Então vamos lá, DJ Omar. E fica aí, que ainda tem votação hoje, certo? Ainda tem muito duelo nacional, valeu? Aí, você falou do flow fumante, isso convém. Mas sabe que fui eu que ensinei o mano Zed. Agora se despede, aqui eu mando além. Mas se você quiser, relaxa, eu posso te ensinar também. Aí, já que são quatro versos, presta atenção, essa é a convicção, até porque eu tô relembrando. Aí, eu tô até observando, já ensinei Zed, te ensino também, porque você está precisando. Eu não quero professor de merda, você já deserda, no fim das contas cê sabe que já vai arrumar treta. Falar de fofumante, né, arrogante, no fim das contas o máximo que você é o câncer do planeta. Mas ele quer vacilar, ele já perdeu, o boica tá rimando, facilmente te bateu. Então não é Zed, se desperde, como você é corrupto, no máximo você é Zed seu. Não é nada disso, mas sabe que agora no microfone eu sou Enéas, votando só no meu nome. Entenda isso aqui, até porque eu não reclamo, eu sou cancerígena, corrompe o ser humano. Mas eu sou MV Bill na postura, não vai mudar a sua qualidade mudando a nomenclatura, hein? Você tá entendendo? É favela vive e no fim das contas, mano, eu sempre estive. A favela...
Mais dois versos ainda, valeu? Mas aí, eu sou tipo o Francisco, eu te explico. Cê falou de MVB, essa rima foi decorada. Cê não me respondeu, então logo relata. Eu sou a revolução, então se prepara que essa é a revolta da chibata. Revolta da chibata, eu sou África Bambata. E eu sou tipo Baigão pra sua rima barata. Porque você não tá entendendo, porque a favela tá viva, mas tem muita aqui morrendo. E minha resposta, cadê? Eu não falei de favela, vive, viu como isso foi decorada? Acorda pra tua vida, esse é meu potencial. Não é com essa rima que cê pisa no nacional. Eu vou pisar, mas antes vou pisar na tua traqueia, pra mostrar pra plateia que você não tem ideia. Então quer reclamar, mas aceite. O Boica não é MV Bill, eu crio tudo, MV Bill Gates. E muito barulho aí pra essa batalha, valeu? E a gente vai com a votação do público e daqui a pouco a gente volta com o resultado, certo? E voltamos, certo? Voltamos aí com a galera da Twitch, voltamos ao vivo. E a votação de vocês aí na Twitch foi que o Mano Boica levou essa batalha. Agora a gente vai com a votação dos jurados em 3, 2, 1. Dois votos aí para Mano Iori e o voto do público foi para Mano Boica, certo? 2-1. É para descer com o Mike, mano. Valeu, valeu, Mano Iori, valeu, Mano Boica. Mano Iori levou essa batalha, valeu? Um, dois votos aí dos jurados técnicos. E a gente já vai caminhando aí para a semifinal, certo, família? A gente já vai caminhando para o final aí, para as semifinais, certo? E essa é a 13ª seletiva estadual para o Duelo Nacional de 2020. Hoje a gente encerra os trabalhos do final de semana. E dia 29 tem mais, dia 29 aí tem mais live aí na Twitch aí do Duelo Nacional, certo? Da Família de Rua aí na Twitch, certo? E vocês fiquem ligados aí nas redes sociais, certo? Nas redes sociais da Família de Rua e da Batalha na Praça para vocês acompanhar o que está acontecendo no cenário de rap aí pelo país todo. Daqui a pouco a gente vai para as semifinais. Queria logo chamar os mano... Pera aí, rapidão. Só chamar a vinheta rapidinho, enquanto a gente prepara aqui o sorteio das semifinais, certo? A gente vai sortear aqui e a gente volta com as semifinais e vocês se esperem aí, certo? Vamos lá, queria chamar Ezek e Cibele para a primeira semifinal aqui de hoje, certo? E eu queria agradecer todo mundo que está aí, continua, certo? Já vai chamando a galera, vai divulgando, que daqui a pouco a gente vai definir aí quem vai levar essa parada hoje. E eu queria chamar Ezek e Cibele, que daqui a pouco vão estar no palco aí. Eles estão vindo aqui, certo? Com todas as precauções, certo? Com todas as orientações aí da OMS, a gente está seguindo, fazendo esse trabalho aqui hoje. Valeu, rapaziada? E é isso, fica em casa aí e acompanha o Duelo Nacional de MC, certo? Vamos lá. Ezek, Cibele, 45 segundos para cada, pau ímpar, impopar. Pau ímpar, ímpar ou pá? Ímpar. Começa. Vamos lá, Ezek começa a 45 segundos, DJ Omar. Vocês fiquem ligados aí. E é isso, batalha nervosíssima. 45 segundos, ataque.
Yeah. Beat tá bonito, beat tá bonito, beat tá bonito. Geral sabe que eu tô fazendo freestyle. Isso é pelo maranhense, eu nunca envergonho. Já que é que você é a Cibele, se achar que vai ganhar Dezek, se belisque, deve ser um sonho. Mas eu já trago o teu pesadelo, sabe? Vai ter atropelo nessa rima, então repara. Tipo, esse local a sua mente é privada. Não é você que diz que representa a Dandara, então responde. Por que cê tá se prendendo a padrões? É Zeca que já toca corações. Na verdade, eu tô rimando hoje, já que tá um pouco vazio. Mas um dia eu espero poder cantar pra multidões. Mas sabe que eu já tô tranquilo, até porque um bagulho aqui dá pra entender. Tem várias minas que representam de São Luís, tem até a Salete, tem até PP. Mas sabe que um bagulho é que eu vou te explicar, que perante essa rima, sabe que sua boca já vai ficar caladinha. É tipo aquele ditado, porque uns nasceram para ser o Winnet e outros para ser Jessiquinha. Falou até de sonho, hoje eu te mostro, meu mano, como tua rima é horrível. É porque só das já até me falou, meu mano, eu prefiro viver num mundo inteligível. Mas é que cê tem até que entender, meu mano. Tu falou que nessa vida eu sou Jessiquinha, mas eu te falo no RAP, meu mano, eu ia te matar até se fosse MC Drica. Falei até de MC Drica, tu sabe então, meu mano, que minha versa aqui já te apavora. É porque se eu fosse MC Drica, é Zé que me viu chegar, falou, ela tem um charme que é da hora. Aí, meu mano, tu falou em slow, tu falou que se tivesse, mano, até mil multidões. Mas quem é que assistiu o teu show, meu mano, se tu não tá apresentando nem o que tem função? É porque tu tem que entender, quer falar de show, mas hoje eu te mostro como meu verso é cabreiro. Quer falar que vai fazer show, engraçado, meu mano, tu que nunca nem lançou o tabuleiro. Mas eu falei de tabuleiro, tu tem que entender, meu mano, que nessa vida Cibele mostra que já vem aqui no retorno. É porque eu falei de tabuleiro, tu é peça descartada, meu mano, eu tô ditando as regras do jogo. Mas é porque eu falei até de mundo inteligível, tu mano, até no mundo invisível. Porque tu sabe que cê é revel, meu mano, tu sabe que minha rima aqui se mostra ser muito mais cruel. É porque hoje eu mato o Ezek, é porque tu sabe, meu mano, que tua rima é intuitiva. É porque é engraçado que hoje é diferencial, ainda não te vi com tuas rimas que é repetida. Então, meu mano, já te desvendo, tu sabe que eu te mostro, meu mano, que a vida já desvenda. É porque eu vou te mostrando que eu sou o vírus do mundo, vou te dizendo, meu mano, eu sou a lenda. Mas é que tu tem que entender, me chamou até de Will Smith, eu te mostro que eu te esmurro. É porque hoje eu sou o Will Smith, te mostro, meu mano, como aqui é, eu já tô rimando até com burro. Yeah, yeah. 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 Mas aqui você vem com um papo de louco, o Ezek já te interna. Até porque você fala que você é a lenda, eu sou diferente além daquilo que você enxerga. Isso que é punchline, tua rima não é cabulosa, pra mim você é só uma mentirosa. Aí claro que eu falo que você é mentirosa, você quer ser MC Drica enquanto eu sou Drica Barbosa. Essa é a parada que eu faço pra você sacar, sabe que Ezek já chega pra poder destacar. Na verdade, falou de tabuleiro, eu rimo a beça, me lembrei de um filme, mas do tabuleiro minha mãe é uma peça. Aí, eu não sou peça descartável, até porque sabe, mano, que um bagulho eu vou te explicar. Até no xadrez a gente pode perceber o racismo. Não sei se você saca as bancas que não começar, as bancas não vão começar perante esse jogo. Você não pega que o Ezeca que já te repele. Eu sei que aqui você é Cibele, se é xadrez eu sou cavalo, movimento de Dom L. E é isso, rapaziada. A gente vai na votação com vocês aí na Twitch, certo? E enquanto isso, a gente vai na troca de ideia aqui com a galera que chegou na semifinal, certo? Aqui com o Mano Ezek. A gente vai começando com o Mano Ezek. Mano Ezek, fala um pouco pra galera da tua caminhada aí no rap, certo? Nas batalhas aí da cidade aí, por aí pela cidade e pelo Brasil, tá ligado? Que tô ligado aí que tu tá invadindo a área dos outros aí, fazendo bagunça, tá ligado? Eu comecei no rap 2018, mano, lá pro finalzinho, mano. E eu colei numa batalha mó aleatória, falaram, vai ter batalha aqui. E eu colei pra assistir
e tava faltando um MC e botaram o meu nome. E eu já escrevia poesia e música, só que eu nunca tinha aquela ideia, ah, eu vou fazer de improviso. E aí jogaram o meu nome e eu fui campeão. Aí eu fui, mano, eu vou em outras. Aí nas primeiras 7 batalhas que eu colei, eu consegui ser campeão. E aí veio o período do estadual, mano, de 2018, que Deus abençoou e eu consegui ser campeão. No ano de 2019, eu perdi na final do estadual. E esse ano eu estou aqui tentando de novo, como ele falou, colei em Fortaleza recentemente para tentar adquirir uma experiência de rimar com os caras de fora para me aprimorar e me concentrar da melhor maneira possível para, se Deus quiser, um dia representar o estado no Duelo Nacional de MCs. É isso. Vamos lá, Cibele. Queria que tu falasse um pouquinho para a rapaziada aí que tá na Twitch, aí um pouquinho da tua caminhada no rap, aí nas batalhas de rap pro São Luís, aí por onde tu já foi, tá ligado? É, eu comecei nas batalhas há pouco tempo, como todo mundo sabe, sou nova na cena. Tô aí 1 ano e pouco, quase 2 anos já. É, sou cria da Batalha na Capela, comecei a rimar lá. E, mano, o meu objetivo nas batalhas foi sempre esse, saca? Eu não via muita mina rimando e eu sempre quis entrar para mostrar para as outras como se eu tava rimando, elas podiam estar lá no lugar que eu tava também, saca? E é isso que eu quero ser para as minhas, um espelho, uma inspiração, tá aqui mostrando que se eu tô aqui, elas também podem botar a cara. E é isso, Fé. É isso, família. Vocês conheceram um pouco aí do Mano Ezek, um pouco aí de Cibele, certo? Que vem representando essa bandeira feminina aí no Nacional e aqui na ilha também, certo? No Maranhão inteiro. Salve, salve aí, é, a votação, vocês escolheram o Mano Ezek, a votação do público, e agora a gente vai com a votação dos jurados, em 3, 2, 1, Ezek, Ezek, 3 votos, Cibele, nenhum, valeu Cibele, muito obrigado aí, ó. Valeu aí Cibele por representar mesmo, valeu, ó. Tá ligado. Queria chamar Iori e Cadete. Iori e Cadete, essa vai ser braba. Olha o Mike, né, pô? Pode crer. Iori e Cadete. E quem já tá garantido na final aí, mano, é Ezek. Ezek garantido na final, vocês ficam aí até o final, certo? Aqui, mano, Iori. Enquanto o mano Iori já tá aqui, já pode ir falando um pouquinho aí do, da tua caminhada no rap aqui em São Luís, certo? Aí nas batalhas, tá ligado? Pra galera te conhecer um pouco aí do teu trabalho, tá ligado? É, comecei lá no, na Meiuca de 2015, tá, acompanhando algumas batalhas. E foi pra, basicamente foi porque um amigo meu foi pra uma outra escola onde acontecia freestyle, essas coisas. Aí ele trouxe pra mim, que até o mano Ronin. Ronin MC trouxe pra mim e pra Zed esse negócio salve, de batalha. Salve, salve, mano Ronin. Aí, tipo, eu criei um afeto muito grande por aquilo. Eu, mano, vou fazer isso, porque eles ficaram muito no meu pé. Mano, tu é bom, mano, tu é bom, vai lá, tenta. Aí eu comecei a tentar, nas primeiras perdi. Aí foi depois que eu consegui já degringolar, melhorar mais. Só que eu ainda tenho um pouco de dificuldade, porque problemas pessoais, coisas do tipo, aí não me possibilitavam estar colando em muita batalha. Agora que eu comecei a desenrolar um pouco mais e estar colando com frequência mais batalhas. Resumidamente, é basicamente isso. Massa, e agora tá aqui na semifinal do Duelo Nacional aí, salve, salve, valeu, mano. E vamos lá, mano, ele foi pegar o mic? Cadete já tá aqui, daqui a pouco ele vai falar um pouquinho da trajetória dele também aí nas batalhas, certo? E eu queria agradecer todos os MCs aí, ó, que estão acompanhando a live, todos os MCs que colaram aqui hoje e batalharam, certo? Toda a galera da produção, ó, que tá fazendo acontecer, tá todo mundo trabalhando aí e fazendo a parada acontecer, a gente tá só esperando o mic aí. Ele tá sem mic. E é isso, estamos de volta, os probleminhas técnicos a gente já resolveu. Agora a gente vai aqui com o Mano Cadete, que ele vai falar um pouquinho da caminhada dele aí no rap, certo? Na trajetória dele aí nas batalhas aí de São Luís, aí pelo Maranhão, valeu? Vamos lá, Cadete. É isso aí, mano. Mano, eu comecei a frequentar as batalhas no final de 2017, quando eu colei pela primeira vez lá na batalha do Quilombo Urbano. Nervosão, mano. Botaram meu nome lá e ficaram anunciando. Cadete, Cadete. Mano, será que tem outro Cadete aqui, mano?
E era eu, tá ligado? O amigo meu que botou meu nome e nem sabia, mano. Quando chegou lá na hora, foi daquele modelo. Ganhei, atropelei todo mundo 2-0 e saí campeão. E desde lá nunca mais parei, tá ligado? E eu sempre fui um cara que gostei muito de ler e me informar, tá ligado? Porque o hip-hop, ele tem o b-boy, ele tem o DJ, tem o grafite, tem o MC. E o quinto elemento, que é o mais primordial de tudo, é o conhecimento. É justamente isso que eu busco passar nas minhas rimas, tá ligado? Buscar o conhecimento e passar para todos que possam me ouvir. Pode crer. Cadê? Te deixou um recado importante aí pra galera, certo? Pra galera não esquecer também, né, que o movimento hip-hop são os quatro elementos, não só o rap, né, galera? E dá um salve aí pra todo mundo, pra todos os b-boy aí, ó, grafiteiro, DJ, galera aí que representa o hip-hop pelo Brasil todo. Então vamos lá, pau ímpar, ímpar, pá. Pode crer. Cadete Yori, mano, o Cadete começa, é isso? É isso aí. 45 mano. Segundos, vamos lá, DJ Omar. Então na semifinal aqui desse estadual, vou ter que usar o meu lado racional. Sei que você é muito fraco, não encaixa no instrumental, mas bater de frente contra mim é tomar um pau. Pra te ver que eu sempre trago o conhecimento, rima que é boa com a ideologia e com a sabedoria, brincando com as métricas nessa batalha, te matar até em Alexandria, coisa que cê nem sabia. Muito fraco nessa rima, eu sei que na cultura você só faz enfeite. Vou te dar um livro pra você fica informado, vou chutar tua bunda pra biblioteca Benedito Leite. Se é que cê entende, faz até o freestyle. Sabe que nessa rima, no freestyle, cê nem acredita. Pode ser o Iori na batalha batendo de frente, mas acho que eu tô na final. Próxima ficha. Já começo expressando do modo adequado, só pra você ver que meu rap é mais refinado. Você falou de dar um pau, não entendi, eu sou ligeiro. Pode dar um pau à vontade, pois na batalha Yori é marceneiro. Aí, só pra você entender, está sem sorte, é marceneiro. Minha punch pra ti tá se tornando até um serrote. Aí, né mano, vou fazendo uma punch agora, sabe que isso aqui eu tô construindo. Ei, você mudou muita punch, falha, mas sabe que hora MC até te atrapalha. Fala da Benedito Leite, né rapaz, já te espanquei em várias batalhas sem necessidade. Se tá pisar lá, aí, só pra você entender, a mente tá maluca. Sinceramente, minha rima já tá bem única. Mano, você falou que vai me dar um livro. Meu papo nesse instante agora vai ser infetível. Aí, cê pode até dar, mano, nunca esqueço. Eu faço um best-seller e ainda enriqueço. Aí, só pra você entender o que que houve, tô vendendo livros e ficando rico igual J.K. Rowling. Yeah. Aí, eu poderia até falar de Wikipédia, já que você chegou falando agora até de livro. Pena que eu não tenho nem aí pra internet, agora eu não sou garoto, só pra cê ver que eu não sou escroto. Aí, sabe que agora, mano, não tem mofo, porque eu tô com livro de história enriquecendo mesmo tendo esse mofo. Aí, só pra você entender, meu mano, sabe que agora eu tô até interpretando, já que o papo é livro, minha mente que nunca disseca. Eu vou sempre atrás do livro, basta eu estar dentro da biblioteca. Me lembrei de ter uma parada, já que a hora MC tem engajamento em quesito liricismo. Lembrei do ano passado, no fim, que eu te enfeitei na semifinal, e novamente isso vai se repetir. Até porque tu sabe, esse é no instrumental, porque pra enfrentar a hora MC tu não tem potencial. Claro que vai se repetir, você nunca aflora, te bate várias vezes na tua melhor fase. Imagina agora. Pode crer. Tá ligado, tá ligado. Pô. Ei, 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 ei. Yo. Ei, pode crer,
Cê me bateu na minha melhor fase, vai bater agora. Por isso nessa rima não vai ter vitória. A diferença, mano, que eu vou responder tudo. Vou calar tua boca contando vitória antes da hora. Você falou até de um livre aqui nessa batalha. Por isso eu vi que tu não encaixou nesse instrumental. Cadete na batalha é uma criança peculiar. Tu não vai pro nacional nem se entrar na fenda temporal. Muito fraco, não pega esse freestyle. Falou de Bertricelli, nessa rima cê se ilude. Eu acho que cê tá precisando de alta ajuda. Eu sou o homem que salvou o mundo igual o livro do Augusto Cury. Não pega referência, é muito fraco. Por isso uma coisa que eu entendi que cê nem nota. Poderia até dizer que na batalha eu sou o pequeno príncipe. Tô vendo o pôr do sol lembrando da tua derrota. Cê sabe nessa rima revigora. Falou até de biblioteca, cê sabe verso incendeia. Se assunto é biblioteca, tu é tipo Alexandria. Não é à toa que teu talento tá aí embaixo dessa areia. E é isso. Vamos pra votação de vocês aí na Twitch, certo? E daqui a pouco a gente volta com o resultado e o voto dos jurados também, valeu? E tamo de volta, e o resultado da votação de vocês na Twitch foi Mano Cadete, certo? Voto do público, Mano Cadete, já tem o voto, agora é o voto dos jurados em 3, 2, 1. Terceiro round, o voto dos jurados, certo? E é isso, quem terminou, começa. É, quem terminou, pode começa. Ei, ei. 4-4-2-2. Ligado, tô ligado. Ei, ei. Tá ligado, ó. Mano, eu lembrei que cê falou que era macineiro e que serra o cadete, mas isso final é grave. Tu tem que ser um kamikaze em direção planalto. Quem sabe tu passa informação aqui nessa base. Batendo de frente, tu só vai ficar no quase. Sabe por quê? Mano, tu não tem a informação. Tá muito longe de você habitar nessa planície. E qualquer tirar qualquer menorzinho dessa depressão. Esse ataque eu tô relembrando. Falo até de base pra te espancar nessa base que eu tô me baseando. Então pega essa questão, até porque a conclusão é esmalte de base, só que você não tem uma proteção. Aí, ele fala até de macineiro. Eu sou ligeiro, esse MC só usa decorada. Entenda uma coisa, pois olha e te incomoda. Pra tua cara de pau, a minha punch é óleo de peroba. Não é questão de ser óleo de peroba. Esse cara é muito fraco, eu vou ter que te chutar de volta pra Paris. Sabe por quê? Você é macineiro, tua cara tá brilhante. Vou ter que passar um spray de verniz. Pode me mandar pra Paris, porque eu tô tipo o calo do Monte Andrade. Essa é minha habilidade, até porque sabe que meu mano não corre. Porque eu passo com o avião na frente da torre. Que porra de avião em frente da torre. Nessa batalha eu mostro que eu só sei que nada sei. Se assunto é Paris e torre, tá tipo King Kong. Vai morrer nessa batalha e nunca vai ser rei. Mas King Kong não foi em Paris, eu não tô entendendo. Acho que esse cara agora ficou confuso. Aí, agora eu tô relembrando. Falei de Drummond de Andrade, ele levou a sério, por isso que tá voando. Não é questão de tá voando, Carlos Drummond de Andrade. Nessa batalha eu acho que eu mandei pro cemitério. É tipo a poesia, é essas pedras do caminho. Tô matando o MC, fortificando o meu castelo. É, pedras do caminho é o limite. Pena que minha pedra é rara, pois minha essência sempre vai ser de painite. Aí, sabe que eu sou ligeiro, tenho um calo na mão. Pois essa pedra é pedra brita, eu trabalho, sou pedreiro. E é isso, família, terceiro round. E a gente vai com a votação de vocês aí na Twitch e volta daqui a pouco. E é isso, voltando, certo? Voltando aí com a votação de vocês aí na Twitch. Lembrando aí, ó, que quem levar melhor de hoje vai dar uma entrevista, vai conversar um pouquinho com vocês aí nas redes sociais. Então fica até o final, que quem levar essa batalha de hoje aqui, a gente vai entrevistar e conversar um pouquinho aí, pra saber as expectativas aí do cara que leva essa parada, certo? A votação de vocês, que vocês escolheram, foi o Mano Cadete. E agora a gente vai com a votação dos jurados em 3, 2, 1. Cadete, cadete.
3 votos pra Cadete. Cadete na final pra disputar com o MC Ezek. Valeu, mano, Iori. Brigadão, mano, por ter somado com a batalha. Valeu, muito obrigado. Já fica por aqui. Já fica por aqui. Pra gente fazer a final, certo? E, rapaziada, vocês estão prontos para essa final? Antes de a gente assistir a final, certo? Da noite de hoje, a gente queria conhecer aí, ó, queria apresentar para vocês todo mundo que está fortalecendo com esse movimento, que está fazendo aí, apoiando a gente a fazer acontecer, né? Isso aqui que é muita correria. A galera que está trabalhando aí por trás das câmeras aí, tem muita gente que está fazendo o bagulho acontecer aí desde cedo. E eu queria agradecer aí, ó, a coprodução Full e Híbrido, o apoio local aí, ó, Larica da Ilha e Pano de Mesa, parceria local aí da Batalha na Praça, com a LOL Tatu, mano, JK Mesquita, e queria agradecer também aí, ó, Fanzine, pelo espaço aí, por ceder o espaço pra gente fazer a live aqui hoje. Muito obrigado a todo mundo que fortalece com a Batalha na Praça, a galera que está acompanhando a live, os MCs aí que estão rimando, que vieram rimar aqui hoje, e a galera que está da produção aí, ó, da Batalha na Praça, que está trabalhando, ralando aí, desde o começo do ano, a gente está atrás aí de fazer essa parada acontecer, e devido à pandemia, a gente está dessa forma aí, nas plataformas online, levando esse conteúdo aí de batalha para vocês. Então, fiquem em casa, certo? Cuide aí dos seus familiares, e daqui a pouco está todo mundo bem vacinadinho, colando nas batalhas aí, pelo Brasil afora aí, pra vocês fazerem aquele barulhão mesmo que a galera conhece. Então agora a gente vai de final. Agora a gente vai de final, certo? Mano Cadete contra o mano Ezek. Muito obrigado aí vocês dois por sempre fortalecer com a batalha, certo? E vamos de pau ímpar aí pra ver quem começa. Quem começa? Cadete? Começa. Cadete começa. Já é. 45 segundos. Daquele jeito, batalha nervosa. Ei. Tamo na final. Ei. Mano, satisfação poder tá nessa final. Por isso nessa rima eu vim só argumentar. Se tamo na final, vim pra representar o mestre Kaiosan. Vou levar o estadual de novo pra barra de pra cá. Poder argumentar, pois você vai ser barrado. Sabe que na rima você perde a vida. Pois nessa batalha Ezek é uma maldição. Se eu tocar em você, tu não vira ouro igual Midas. Mano, só que teu talento cê não dá. É muito fraco nessa rima, vai vir pra argumentar. Tu é MC que na cena só tá visando dinheiro. Igualzinho Midas, tá doidinho por um gol de bar. Cê sabe que eu faço até um gol de plata. Nessa rima sabe que nunca desmerece. Eu vi no teu pescoço, tem até um cordão. Davi lembra até o medalha de ouro, já que a de prata não serve. Mano, muito fraco, falando até de prata. Essa aqui é a rima, cê sabe que nunca para. Na verdade ele é mago, igualzinho um morcego. É um vampiro, por isso o Mike vai ser minha estaca. Então bora, então bora. Vou responder todos os ataques que esse cara aqui tá falando. Todos sabem que a Zeca aqui já tá no sapatinho. Pra mim você é babaca, você faz o gol de placa. Que adianta se o placa tá apontando pra mim? Você fez o gol, só que o teu time aqui tá perdendo. Isso você não pega, ganhar 10 é que 70. É que esse cara é tipo Wendell Lira. Foi pra Liga Nordestina, depois do gol bonito você se aposenta. Qual foi? Foi isso que você fez, cê é infeliz. Na verdade sabe que você não é sujeito homem. Ele falou que tem um toque de mida, só para quem sabe da história. No final você morre de fome. Foi, não dá para comer ouro, versa é história. Eu sou do gueto, o teu freestyle é obsoleto. Eu já falei que aqui eu sou do gueto. Fica com a sua medalha de ouro, que eu trago prata pros pretos. Aí, isso quer rimar que eu já tô fazendo. Por isso sabe, mano, que você se ferra. Já que você é o Cadete, falou até de medalha. Medalha de honra é a única coisa que você ganha nessa guerra. Bora.
Não tô atrás do dinheiro, pra mim você chacota. Por isso que a Zeke chega já causa tua derrota. Mas sabe que aqui eu vou te explicar, é que eu não sou lobo solitário, pois tô atrás dos guará. Acho que cê vai pegar dessa fita, né, tiozão? Que a Zeke faz a rima sempre de improvisação. Até porque sabe que eu tô cabreiro. Já você que é tipo Cacuzu, só se move pelo dinheiro. Mas arranco teus cinco corações, pois sabe que o Zeke já rima pra multidões. Por isso sabe, mano, que a tua rima na York. Hoje eu te quebro e te chamo Bolsa de Valores Nova York. Até porque esse cara rima pouco, cê já toma soco. Quebra da bolsa, mas não vai ter anos loucos. Até porque o Ezek tá no bang, né? Bolsa de Nova York, depois disso precisa bolsa de sangue. Pois você é irrelevante, nunca quer constante. Na verdade, na batalha é coadjuvante. O medo eu tô vendo no teu semblante. Claro que é bolsa de sangue, depois disso cê precisa de um transplante. Pei, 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 pei. Tá ligado, tá ligado, ó. Ei, ei. Ei. Ó, ei. Ei, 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 mano. Nessa batalha realmente eu vou fazer até um transplante nesse instante, mostrando como eu caixo nesse instrumental. Porque o meu sangue ele é o positivo, vou salvar vidas pros pretos, eu sou um doador universal. Pois nessa rima não encaixa nesse instrumental. Nessa batalha tem Ezeco, vim te dizer, não é questão de ser o crack da bolsa de Nova York. Eu te mato com teu morto americano de viver. Precisa compreender, vai dar pra dar pros pretos. Por isso nessa rima cê tá mantendo a verdade. Não é pra dar pros pretos, eu tô um livro pros pretos, pra ele rimar mostrando que tem expressão de liberdade. Enquanto teu talento vive atrás dessa grade, fraco, morreu de fome, mano, tá ligado? Sabe que na rima você até consome. Até porque preto hoje tem comida no prato. Me dá, não morreu de fome, cê é muito fraco. Por isso nessa rima, parceiro, cê tá perdido. Porque ele ficou aos pés de Jones e Baco, e pela maldição que ele tinha, ele foi restituído. E é isso, é isso. Vamos lá de votação do público aí, certo? Então vota, certo? Vota com consciência. E a gente espera vocês e daqui a pouco a gente volta com o resto. Então vamos lá, vocês já votaram, certo? E o voto do público foi pro Mano Ezek, certo? Vocês escolheram o Mano Ezek e votaram aí na nossa enquete. Agora a gente vai com a votação aí dos jurados em 3, 2, 1. Terceiro? Terceiro round, certo? Dois votos do jurado aí pro terceiro round. E o bagulho vai pegar fogo aí agora e vocês continuem aí. É que o MC que for o campeão aqui, a gente vai ter uma troca de ideia e uma entrevista no final, valeu? Ah, na hora. É, então vamos lá. É, quem começa, quem terminou começa. Quem terminou começa, a cadete começa. Cadê teu mic, mano? Tá ali, ó. Bem que, isso aí. E. Cadete começa. Ei. Vamos lá. Ei. Ei. Pá, pá, pá. Diferente desses MC que habita na cena, nessa batalha cê não tem fundamento. Enquanto tão fazendo hip hop por like e dinheiro, eu tô fazendo só pra passar o conhecimento. Tenho argumento, coisa que não tem. Por isso nessa rima tu não faz improvisado, porque tu é mais falso que a Constituição e a nota de 100 que tem escrito. Ei. Que é pra Deus ser cara louvado. Mas aqui cê tá travando qual que foi da fita. Por isso nessa batalha você vem de estresse. Tá aqui, você nunca merece. Eu vim passar o conhecimento e trazer o reconhecimento que merece o nosso estado que nunca foi visto. Na verdade pode acreditar, mano, no improvisado. Aí, pode acreditar, falou de constituição, mas cê que tá mentindo no estilo dos deputados. Não é questão de ser deputado, você que vai ser deportado. Nessa rima no improvisado eu trago a referência do Barão Vermelho. Vou matar MC, pois tu vive na piscina cheia de rato. Não é na piscina cheia de rato, eu sou cabreiro. Pois Ezek é underground, meu freestyle é de bueiro. Falou de deputado, mano, a
falar que na moral teu freestyle é tão chato quanto horário eleitoral. Não é questão de ser horário eleitoral. Esse cara tá pensando que na rima manda bem. Sabe por que é chato? Pois você é corrupto e vende teu voto por causa de uma cédula de 50 e de 100. Mas é que é maranhense, por isso que eu sou fiel. Realmente eu sou chato tipo Marco Gabriel. Aí por isso, sabe, nessa trajetória eu tô tipo Marco Gabriel, e aqui marco nome na história. Não é questão de marcar nome na história. Por isso nessa rima você nunca faz nada. Trago conhecimento, pois eu sou Narciso Preto. Esse é o pilotão de fuzilamento e cadete de petralha. Aí, você é o Narciso, acho isso legal. Mas pode acreditar, geral já sabe, mano, que você leva bala. Até porque a sua boca se cala. Como se é o Narciso, se você não reflete no que você fala. É questão de refletir no que eu falo. Então é isso, a gente vai pra votação aí na Twitch, certo? A gente vai subir a enquete e vocês votam ou no Mano Ezek ou no Mano Cadete, certo? E vota... E estamos de volta, e vocês escolheram o Mano Ezek, certo? Voto popular e voto do público foi o Mano Ezek, e agora a gente vai com a votação dos jurados em 3, 2, 1. Ezek, 3 votos aí para Ezek, certo? Campeão da noite, valeu? O moleque aí se classificou, e valeu, valeu Mano Cadete, que queria dar uma ideia na rapaziada aí. Valeu, Mano Cadete, valeu todos os MCs aí, ó, que estão trabalhando, certo? Pela correria aí, pelo seu corre. Correria, correria pra todos os MCs, muita fé aí, ó, pro corre de vocês, valeu? Muita fé, mano. E lembrando aí, ó, que hoje não vai rolar o lance aí da entrevista, certo? Por causa dos problemas técnicos aqui que a gente acabou tendo. Mas fica aí acompanhando a gente nas redes sociais, no Instagram, certo? No YouTube, que vai estar tudo lá disponível para vocês. Muito obrigado aí, ó. Todo mundo que estava fazendo a festa, fazendo a sintonia aí na Twitch aí da Família de Rua. Não esquece de se inscrever, de dar um sub, que é para fortalecer aí o nosso movimento aí pelo Brasil todo. Valeu? Muito obrigado a todo mundo que está na live, todo mundo que apareceu pela live, que compartilhou e que está aí fortalecendo com a cultura do hip hop. E só força aí para toda a cena do hip hop no Brasil e no Maranhão, certo? Valeu todo mundo e até a próxima.